Vamos trazer polêmica para o ar, Rita? Vamos, vamos colocar né? o Dr. Sérgio Diffenbach nessa aí, vamos porque é um assunto lá. que a gente acaba comentando e até vejo aqui, a gente está recebendo aqui uh, mensagens de ouvintes, por que, que vocês não falam? Foi falado já sobre as manifestações que aconteceram ontem, já foi trazido hoje pela manhã aqui na nossa programação. Uh, nós vamos continuar falando, vamos ampliar, a gente pode debater, mas não só as manifestações que aconteceram no Brasil, lá em Brasília, em peso, né? Aqui em Lajado seguem acontecendo. O que acontece é que as manifestações elas elas estão seguindo, são todos os dias. Nós não vamos todos os dias fazer a reportagem sobre algo que está sendo repetido. A gente fez muito no início, inclusive, eh, tivemos alguns problemas, né? Porque em alguns momentos, em alguns momentos e por algumas pessoas não fomos tão bem tratados, mas não é por conta disso. A gente vai continuar falando, porque sim, enquanto não eh, tirar o direito de ir e vir das pessoas, eu acho que todos têm o direito de se manifestar. Né? Seja aqui em Lajado, seja em outros pontos, e ainda tem essa, essa movimentação. E a gente sente em muitos ambientes, na né? Espovalha, muitas pessoas com quem a gente fala, elas falam: não, não, tem que, tem que continuar, tem que seguir. Cada um é livre para fazer e ter a interpretação que quiser das urnas, da, da, do pleito. Chegou a se divulgar ontem: alguns meios de comunicação chegaram a dizer que o PL entraria com o pedido de anulação das eleições. E depois o próprio PL emitiu uma nota dizendo que não é verdade. E não fez isso, pelo menos não por enquanto. Então a gente segue monitorando, segue acompanhando. E também teve um ato aí do, do ministro do STF, o Luiz Roberto Barroso, lá em Nova York, que acabou sendo seguido por um manifestante. Ele estava filmando o vídeo e aí ele dizia: Ah, tem alguma coisa para falar, Barroso? O que, que pode falar sobre o sistema? E aí o ministro do STF vira e diz: Perdeu o mané, não a mola. Para mim não é a postura de alguém do STF. Né? E me parece muito claro que ele tem um lá. Isso eu acho... Que é um problema que temos no Brasil, porque também os presidentes indicam os ministros do STF. E isso, independente se é o presidente A ou o presidente B, vai continuar o problema enquanto for assim o sistema. Mas é um, um assunto bem amplo. Já dei meu pitaco aqui, mas o comentário é teu. Sérgio Diffenbach, bem-vindo aqui à programação da Rádio Independente. Bom dia. Bom dia, bom dia, Rita. Bom, bom dia. dia, Ricardo. Pois é, estava bom, tava bom de ouvir. Tu fizesse um pouco do relato do que está acontecendo no país. E eu também tenho observado, refletido e pensado sobre isso. Uh, Vários ângulos podem ser trazidos para tratarmos essas questões. Primeiro, uh, olha só, entendam, com, entendam bem o que eu quero dizer. Uh, que bom uh, que o país esteja se debatendo. Né? Isso demonstra que o país está inquieto, que o país está em, em desconforto com a sua situação. Nós somos um país que ainda tem muita desigualdade social, um país que ainda tem muita pobreza, um país que ainda tem muita desorganização, um país que tem muitas necessidades. É, não há outra forma no mundo civilizado é, que não um governo que tome decisões sobre essas questões das necessidades gerais da população. E essas alterações e essas inquietudes. É, de posturas dos eleitores do cidadão, elas demonstram exatamente esta ânsia, essa necessidade de que as coisas sejam diferentes, que sejam melhores. Uh, isto é um aspecto normal de uma democracia. Nós estamos vivendo, sim, um período bastante agudo em que estas diferenças se tornaram mais polarizadas e há um sem um número de pessoas que ainda não estão conformados com o resultado das eleições. E tudo está se tornando complexo na medida em que esta inconformidade ela se propaga para todo e qualquer setor que não disser a mesma coisa, seja a imprensa, seja o judiciário, seja a pesquisa, seja o, o mundo internacional. Quem não concordar com a inconformidade com as eleições Passa a ser também objeto de provocações. E isso vai dando esses atritos. E, e a, o episódio das redes sociais, a facilidade com que cada pessoa com, com um celular se transforme num repórter, isso tem potencializado cenas e situações uh, historicamente corriqueiras, como essa do ministro ser abordado na rua uh, num outro país, e isso vira manchete nacional. Uh, a partir dali, nós podemos identificar uma série de, de equívocos de nós todos. O primeiro equívoco é, é das pessoas se acharem no direito de fazerem abordagens pessoais e individuais a quem quer que seja que esteja cumprindo a sua função. É, não, é, é, não é civilizado qualquer cidadão abordar qualquer profissional na rua é, para tirar satisfação numa espécie de um bate-boca ou quase que como uma ladaia, como se diz aí no mundo bem é, rasteiro. Da mesma forma, não cabe, como tu bem disseste, uh, quem detém a autoridade responder no mesmo tom, que é descer e fazer uma provocação igual. O mundo ideal seria de que ou o ministro desse uma resposta adequada sobre o tema que estivesse sendo provocado, ou então que se mantivesse em silêncio e entrasse e seguisse o seu caminho. No entanto, ele cai na provocação, devolve a provocação e se torna manchete nacional. E esse talvez seja o nosso terceiro, terceiro equívoco. É nós é, valorizarmos esses episódios que são absolutamente históricos. Nós temos um, um, o mundo inteiro debatendo a conferência climática no, no, no Egito, é, representantes brasileiros levando. Interessantes inquietações, mas estes espaços, ainda três loucados, seja de autoridades, seja de cidadãos, terminam ocupando o espaço do nosso imaginário que gosta de ver a, a polêmica vir à tona. Nesta mesma linha, Uh, como tu bem disseste, a ponderação que você tem com as manifestações são legítimas, são possíveis, estão garantidas na Constituição Federal, mas veja bem a, a, a ironia do ponto da situação. A mesma Constituição Federal que garante esta manifestação, tem sido alvo de crítica da própria manifestação que busca que se rasgue a Constituição que se anule a eleição e que o Exército uh, reassuma a, as suas funções e isso tudo é muito estranho isso tudo é muito estranho eu lembro uh, trazendo um pouquinho da história só para nós não pensarmos que esses fatos são de hoje eu lembro quando eu era estudante universitário uh, em Santa Maria Universidade Federal de Santa Maria e houve um aumento das passagens de ônibus que levavam da cidade para o campus. E, literalmente, a cidade parou, porque os estudantes tomaram toda uma rua, uma lotação com mais de 10 mil pessoas, com a rua tomada, trancaram os ônibus, o trânsito trancou e tudo e nada se movimentou, porque havia uma, uma revolta contra o preço das passagens. Uh, no entanto, aquela época, uma emissora grande de televisão, no noticiário, ela publicou, a notícia que teve foi uma troca de comando Uh, no quartel da cidade, ou seja, há uma histórica inconformidade entre o que às vezes o que está acontecendo nas ruas e o que, que as pessoas querem que se transmita. O fato pujante naquele momento era a ocupação das ruas, mas um órgão da imprensa, às vezes ainda vinculado a alguns governos, selecionava as notícias para dar. O que é que garante que isso funcione? exatamente a Constituição Federal, que dá liberdade da imprensa, que dá liberdade de manifestação, que estabelece um regime organizado e democrático, ou seja, um ministro do Supremo Tribunal Federal, escolhido pelo presidente da República, aprovado pelo Congresso Nacional, ele assim como ele entra por esta via, ele pode sair por esta via. Ou seja, as decisões que um ministro do Supremo toma, elas são num primeiro momento todas elas revisáveis pelo que se chama do colegiado, que é o total de ministros. Cujos votos não são secretos, são públicos e fundamentados. Então, a decisão de um ministro que esteja eventualmente se exasperando ou se equivocando, ela pode ser corrigida pelo próprio colegiado do Supremo Tribunal Federal. E ainda assim, estes ministros, se estiverem se comportando ilegalmente em conduta absolutamente incompatível, podem sofrer o mesmo processo de impedimento que um presidente da República sofre. E já sofreram dois no país: Collor de Mello e Dilma Rousseff. Então, se algum ministro do Supremo estiver uh, absolutamente equivocado nas suas posturas e condutas, há dentro do sistema, há dentro das famosas quatro linhas regras de como retirar um ministro desequilibrado. E, e isso? O um impeachment de um ministro. Um impeachment RTF, de um ministro do STF isso, isso nunca aconteceu. Isso né? nunca aconteceu, mas está ali previsto aonde na Constituição Federal. E isso assim funciona em qualquer país democrático, seja nos Estados Unidos, seja na Inglaterra, seja na Espanha, seja na França, seja na Itália, e assim terá que ser no Brasil. O, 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 a Corte Suprema, e isso é matéria mais complexa para trazermos aqui, mas isso você fala muito nas aulas de direito. A Corte Suprema, a Corte Superior, que trata das matérias constitucionais, ela é mista, ela tem uma natureza jurídico-política ela não pode ser só política e não pode ser só jurídica e assim é em todos os países não é o apenas o juiz togado o juiz de carreira nem o promotor que chega lá porque ele tem que ter decisões que se adequem à constituição federal e aos interesses do país e isto incomoda quem pensa diferente para a ou para b isto faz parte do processo nós estamos atravessando um período de turbulência com as máquinas funcionando. Isso é importante as pessoas entenderem. O protesto é legítimo, a reclamação é legítima, a, a, a inconformidade é legítima, mas o Estado de direito tem que seguir dentro das regras e há recursos a serem buscados dentro das regras, inclusive para reverter decisões que eventualmente estejam equivocadas. Eu gostaria de fazer duas observações a respeito da tua fala, doutor Sérgio, que é. Uh... É importante essa discussão, né? Que bom que as pessoas estão discutindo, né? Conforme tu falaste, mas talvez falte um pouco. E não estou dizendo que é para todos, mas para algumas pessoas talvez um pouquinho mais de, de uh, talvez até respeito, né? Porque eu posso discutir, eu posso discordar de tudo que tu falou, mas eu e, e colocar a minha ideia e talvez eu não vá mudar a tua, hum, né? E não é nem... mas de um, um certo respeito, né? E outro detalhe que eu acho que é em relação à imprensa é que, por exemplo. Uh, a mesma imprensa que é talvez cobrada de certa forma de não cobrir certos movimentos ou não tanto quanto as pessoas gostariam é a mesma que muitas vezes é utilizada quando tenta fazer então eh, também passa na parte do respeito ali do trabalho do outro de como o outro vai fazer né então Perfeito. temos ainda alguns caminhos Perfeito. a percorrer até é o um risco Rita quando um posicionamento ele deixa de ser um posicionamento e passa a ser um fanatismo no momento que vira um fanatismo, daí não há ouvidos, os ouvidos são fechados e são bloqueados. Então a divergência é natural, a divergência é necessária, a divergência é fundamental dentro de alguns limites. E dentro desses limites estão exatamente o respeito. E é muito importante as pessoas entenderem que nós não estamos vivendo no Brasil algo fora do que acontece no mundo inteiro. São divergências de como é que eu preservo o meio ambiente, divergência de como é que eu combato a pobreza, divergência de como é que eu diminuo a desigualdade social, divergência de como é que eu garanto a prosperidade e a igualdade ao mesmo tempo. Isto é legítimo, isto é normal. O que não pode é transbordar para o fanatismo, para a ofensa e para o desregramento. O desregramento é a pior situação que existe. O desregramento significa nós rasgarmos as leis rasgarmos as regras e entregarmos a uma pessoa ou a um grupo uma capacidade de decisão é, e é o que se chama de ditadura que pode ser uma ditadura civil pode ser uma ditadura militar pode ser uma ditadura de outra ordem ou que ela se caracteriza exatamente pela ausência de regras pré-estabelecidas Isto é muito complexo e esse perigo é que deve ser evitado quanto a esse aspecto nós do Ministério Público estamos absolutamente firmes e fortes, contrariando qualquer possibilidade dessa natureza. Nós acompanhamos o processo do tempo em in tempo inteiro, com acerto ou com erro, ele deve ser cumprido e respeitado. O senhor acredita que nós teremos alguma mudança, seja em termos de eleição ou alguma ação diferente que possa acontecer, porque realmente uma manifestação contínua desse jeito, por mais que já aconteceram outras manifestações, é algo que na história recente não, não acontece. Né? E que bom que elas são manifestações ordeiras. Né? A gente não tem uh, reclamações de outro sentido. Né? Talvez lá no início uma ou outra situação. Mas o senhor acredita que nós teremos alguma consequência, alguma mudança em relação ao cenário que está se apresentando? Olha, Ricardo, boa pergunta. Eu não sou cientista político para isso, né? um, nem sociólogo. Então eu sou apenas um observador desses movimentos sociais e a história já nos mostrou que sim ele pode ir para um lado ou para outro é tudo depende da capacidade de resistência das estruturas organizacionais seja de polícia seja de judiciário seja do próprio governo então uma manifestação quando ela vai a um limite ela vai testando literalmente isso vai testando a capacidade da organização dos governos de manterem a ordem normal e isso pode ficar perigoso se se transformar em boicote como já há sinais disso, boicote aqui, boicote a própria economia. Se nós tivermos boicote à economia e boicote aos governos, vai gerando uma falência de funcionamento. A falência de funcionamento pode gerar completamente uma ruptura do sistema. E aí tem que ser partir para o zero e nós daríamos aí muitos passos atrás nesse sentido. Tá certo, muito obrigada, doutor Sérgio Dif, tem um recado aqui de um. Tem dois um ouvinte... aqui, Rita, que chegaram sobre o comentário do doutor Sérgio. Bom dia, Rogério Vitorazzi. Concordo com o promotor, Sérgio. Assim, simples e rasteiro. <laughs> Grande Rogério Vitorazzi tem uma carne muito boa. Não compro mais lá porque fiquei longe do açougue dele, mas ah, é, é? é. Muito bom, gente, muito boa Re Recomendo, um então. O outro, o Osmar do Bairro Montanha, em Lajado, diz que os apoiadores do Bolsonaro falam que não querem o comunismo, mas quem pratica o comunismo é o próprio Bolsonaro que dá privilégios para os ricos e deixa os pobres passarem fome. Bom, aí é uma manifestação do ouvinte, deixar bem claro o Osmar aqui do Bairro Montanha, que mandou o recado para a gente aqui. Né? A gente coloca a manifestação dele, coloca do outro lado também, e acho que é importante a gente debater isso que está acontecendo no Brasil. Muito obrigada, doutor Sérgio Dífeba. Um participa conosco no Direto ao Ponto, sempre às quartas-feiras.